Meus queridos e queridas, é o seguinte, hoje é aquele tipo de vídeo que eu adoro fazer, porque a gente vai falar de tecnologia, na verdade uma tecnologia super avançada, aplicada para melhorar a vida das pessoas, tá? Eu tô falando de uma empresa chamada NeuroRestore, eu vou deixar os links aqui para vocês verem, vocês vão ver obviamente algumas imagens também, mas basicamente o que essa empresa faz é pesquisar soluções utilizando bioengenharia para poder fazer intervenção e curar certos tipos, digamos assim, de limitações que as pessoas têm, principalmente as limitações neurológicas, tá? E a gente vai falar hoje aqui sobre uma das soluções que essa empresa está desenvolvendo, que é em relação a pessoas voltarem a andar, pessoas que tiveram lesões na coluna, que ficaram tetraplégicas, que perderam o movimento, por exemplo, das pernas para baixo, ou que podem ter lesões que acabaram afetando algum movimento. Eles já conseguiram fazer 9 pessoas andarem, né, voltarem a andar com o auxílio dessa tecnologia que eles estão desenvolvendo. E isso é uma coisa impressionante, porque não é uma solução total ainda, mas é um salto, como eles mesmos disseram, uma evolução muito crítica nessa longa pesquisa para que as pessoas que sofreram lesões possam voltar a andar. Então a gente vai falar da tecnologia aqui com muita responsabilidade, porque é claro que a gente tem que já deixar claro que ainda é uma coisa muito limitada. No mundo inteiro são 9 pessoas que estão passando por esses testes, existem vários desafios ainda que eles precisam conseguir ultrapassar, mas é impressionante ver o que eles já conseguiram fazer, gente. Eu adoro esse tipo de tecnologia que é aplicada diretamente para trazer uma melhoria e possibilidades imensas aí no futuro para as pessoas. Antes de começar o vídeo, não esquece de deixar o like maroto se você curtir, ativa o sininho para receber as notificações. Aqui na descrição do vídeo tem a nossa ferramenta para você poder encontrar os melhores preços, né, Obtec Pague Menos. Tem também o nosso grupo de ofertas, tá tudo aqui na descrição para vocês e eu vou deixar os links da empresa aqui para vocês verem. E se vocês procurarem na internet, vocês encontram também, mas a gente vai mostrar a imagem para vocês. Então é o seguinte, gente, essa empresa, como eu falei para vocês, chamada NeuroRestore, eles já estão num ponto mais avançado dessa pesquisa. Como é que funciona essa tecnologia? Basicamente, ele seleciona alguns candidatos, né, que já estão fazendo esse tratamento há algum tempo, e é colocado um implante na coluna da pessoa. E esse implante, ele é como se fosse um transmissor de impulsos elétricos, tá? Então, ele é como se fosse um eletrodo que é colocado ali dentro da coluna cervical da pessoa e esse implante substitui os impulsos elétricos que são enviados, que eram antigamente, né, enviados pelo cérebro da pessoa. Quando a pessoa sofre uma lesão na coluna, normalmente você tem a interrupção desses sinais. Então, o sinal vai até uma parte ali da coluna e é como se tivesse tido um corte ali na transmissão de energia, digamos. E aí a pessoa não consegue ter esses sinais elétricos para andar ou fazer os movimentos necessários. Então essa tecnologia, ela foca em trazer esses estímulos elétricos de volta para a coluna num local que antes, esses estímulos não chegavam por causa da lesão sofrida. Eu não sou médico, tá bom, gente? Então eu devo estar falando vários termos errados aqui, ó, peço até desculpa, mas é para vocês entenderem mais ou menos como é que funciona e a forma também que eu sei explicar, porque eu não sei os termos médicos exatos. Mas esse eletrodo, ele é um eletrodo mais longo, vocês vão ver, e ele é feito de silicone, ele tem toda uma tecnologia diferente, do qual ele consegue se encaixar mais na lateral da coluna da pessoa, e por isso ele tem um contato maior, né, elétrico, digamos, de impulsos elétricos, que vão permitir fazer os movimentos das pernas. E é como é que funciona a totalidade desse sistema. Eles conectam isso a um transmissor, então existe um transmissor ali, tem um gerador, uma pequena bateria que funciona junto, né, com esses eletrodos, e ele tem um transmissor sem fio ali também, um pequeno transmissor sem fio, que conversa com um computador. Esse computador, ele faz uso de inteligência artificial e ele consegue entender em tempo real o movimento da pessoa para fazer o estímulo do movimento de passo. Tá, então vocês vão ver aí algumas imagens que mostram já algumas pessoas, alguns pacientes andando efetivamente utilizando esse sistema. Tem uma palestra bem legal onde um dos principais médicos da NeuroRestore explica como é que eles fizeram essa pesquisa e eles explicam como é que foi o passo a passo e basicamente no início eles perceberam que se fosse feita uma estimulação elétrica ali, né, na parte da coluna lesionada, você tinha o movimento de resposta, né, porque é como se fosse, eles dizem que o tecido continua preservado, as conexões continuam preservadas, mas não chega mais o estímulo elétrico ali, então você tem a possibilidade de reativar aqueles estímulos, né, que foi o caso desse eletrodo que eles criaram. Só que antigamente eles só conseguiam estimular continuamente,
eles não conseguiam fazer o estímulo pontual para gerar só o movimento. Então, a pessoa não conseguiria, digamos, ter o controle de fazer um movimento de passo. Com o desenvolvimento dessa tecnologia, agora eles conseguem, utilizando o computador, né, o processamento com inteligência artificial, ele só vai mandar o estímulo elétrico exatamente para que seja feito o movimento. Então existe uma interpretação desse computador, desse sistema de inteligência artificial, junto com o movimento que a pessoa está fazendo, e assim ela consegue ficar em pé, ela consegue andar, dar os passos, né? É claro que os testes ainda são iniciais, mas algumas pessoas já estão conseguindo andar 500 metros e estão treinando para conseguir daqui a pouco andar 1 quilômetro. Tem um dos pacientes que participou até de uma corrida, digamos assim, com um andador, né, para mostrar a tecnologia. E esse mesmo paciente, eu não sei o nome dele, depois a gente vê aí, mas teve algumas matérias com ele, que mostra ele levantando, pegando um prato na casa dele, andando com a filha dele, e é um negócio incrível, porque ele já está utilizando essa tecnologia. É um sistema que ainda depende de fatores externos, então para a pessoa poder utilizar isso, inicialmente eles faziam lá na clínica, porque precisava de um computador conectado, mandando sinais sem fio para fazer o processamento. Depois eles conseguiram desenvolver como se fosse um mock-up, né? um teste para que a pessoa pudesse andar externo. Então eles usam um relógio inteligente junto com como se fosse um tablet, tá? Externo, que faz o papel desse computador. E aí a pessoa pode sair na rua e utilizar esse sistema para se movimentar na casa dela e assim por diante, tá? Então eles já mostraram que é possível que isso se torne mais portátil ao longo do tempo. E além disso, eles mostraram um resultado muito legal, que é o seguinte: após os pacientes começarem a fazer os exercícios já utilizando esse novo sistema, né, já com esses eletrodos implementados, algumas pessoas começaram a conseguir dar alguns passos sem utilizar o sistema, porque o sistema tem que estar ligado. Se o sistema é desligado, a pessoa perde os movimentos. Então eles perceberam, e foi um resultado que eles não esperavam, que algumas, digamos assim, algumas ramificações ali da coluna da pessoa que tem o sinal, que fazem um sinal elétrico, alguns tecidos, começaram a receber sinal, né, a passar um pouco de sinal elétrico, digamos assim, e aí o próprio paciente consegue fazer pequenos movimentos. Então eles mostram o resultado de um paciente que estava treinando há 1 mês, mais ou menos, já com esse sistema implementado, né, com o eletrodo implementado, e aí ele consegue movimentar um pouquinho a perna. Depois de 5 meses, ele já consegue levantar mais a perna sem o sistema estar ligado e até dar alguns passos sem utilizar o sistema. Então eles ficaram muito surpresos porque o corpo começou a criar alguns novos canais de transmissão, digamos assim, que eles não esperavam, tá? Que isso fosse ocorrer. Então isso mostra que existe uma melhora também ali na resposta do corpo em relação a isso. Isso não quer dizer que a pessoa vá voltar, né, com até uma passagem de sinal, de movimento, digamos assim, mas mostra que começa a trazer um resultado muito bom para o paciente. E o melhor, né, é que eles disseram o seguinte, que no futuro, e eles já estão fazendo alguns testes nesse sentido, eles querem implementar um chip, né, no cérebro da pessoa, porque eles dizem o seguinte, que o cérebro, ele tem um movimento gravado do andar, né, a pessoa já sabia andar. Quando ela perde o movimento, esse sinal não chega. Então o que eles querem fazer é implementar um chip no cérebro que vai interpretar essas informações com um sistema de transmissão sem fio. Opa, a Siri tá invadindo aqui, João, quer participar. E esse sistema implementado na cabeça da pessoa vai ter um sistema Wi-Fi que vai transmitir informação sem fio para esse eletrodo da coluna. Ou seja, a pessoa, ela não vai mais precisar de um computador externo, porque ela vai conseguir, com a própria informação contida no cérebro, mandar esse sinal para o movimento das pernas. E aí, ela consegue, né, por pensar no movimento, começar a andar. Eles fizeram alguns testes, eles mostraram um teste que foi feito no macaco, que tinha uma perna lesionada, e quando eles ligavam esse sistema, a perna dele que ele mancava, ele já começava a conseguir fazer o movimento contínuo. Então é impressionante. Eles disseram que é claro que isso ainda existem muitos desafios para serem feitos, mas eles esperam que ao longo do tempo eles consigam desenvolver melhor ainda essa tecnologia, porque eles também pretende coletar os dados de aprendizado desses movimentos. Para quê? Porque outras pessoas que talvez possam utilizar esse sistema no futuro, que elas consigam já ter um pré-aprendizado, que o próprio sistema ajude esse movimento mais fácil para que a pessoa não tenha que aprender tudo do zero. Tá? Então, assim, são coisas impressionantes. Tem muita coisa ainda que está inicialmente em desenvolvimento, mas só da gente ver uma coisa dessa
começa funcionando, né, gente? Implementado na coluna da pessoa, do qual a pessoa, por anos, não podia levantar a cadeira e agora ela já consegue ficar em pé. E muitas delas conseguem ficar em pé conversando, o sistema está ligado, é claro, mas a pessoa está em pé, né, se mantendo em pé com as próprias pernas, já dando passos, é uma coisa muito legal de se ver, gente. E é claro que eles vão tentar evoluir ao máximo com isso para que um dia esse sistema seja autônomo e, como eu falei para vocês, utilize o próprio processamento, digamos assim, do cérebro para controlar isso. Agora tem uma coisa, gente, a gente precisa, como eu falei, ter muita responsabilidade nesses vídeos, porque tudo que envolve pesquisa neurológica, que envolve tecnologias de inteligência artificial, processamento, e a gente tem muita variante aqui de tecnologia entrando nesse processo, é importante a gente saber que nós não estamos falando aqui que amanhã vai existir um sistema que vai fazer as pessoas voltarem a andar, tá? Isso não é uma coisa rápida, isso é uma coisa que muitas vezes tem diversos percalços no caminho, mas é uma esperança muito grande para que no futuro essa tecnologia se desenvolva cada vez mais e a gente consiga ajudar as pessoas, né? E eles consigam, na verdade, a empresa ajudar várias pessoas que têm vários outros tipos de problema, não só problemas, digamos, de paraplegia ou algo do tipo, mas também a lesão, alguma coisa que essas tecnologias podem desenvolver para diversos outros lados. E eles pesquisam também sobre Parkinson, sobre problemas de derrame, eles pesquisam sobre essa interface de cérebro espinha. Então é uma empresa incrível. Eu gosto de trazer esses vídeos para o canal porque são muitas vezes são assuntos que a gente não vê em nenhum lugar. E é uma tecnologia incrível que vai mudar a vida das pessoas e mais, pode ser utilizado para muito mais coisa, né? Essas pesquisas elas abrem ramificações gigantescas para diversos outros tipos de utilização, tá? Então deem uma olhada, pesquisem sobre essa empresa. Chama NeuroStore, é uma empresa suíça, como eu falei para vocês, e é muito legal porque aqui a gente tem um mix de tecnologia de ponta com medicina, com engenharia, que utiliza inteligência artificial, é uma mistura de coisas que mostra como a tecnologia pode tornar a nossa vida no futuro cada vez melhor e melhorar, trazer de volta, digamos assim, coisas que muitas vezes pessoas que sofreram acidentes perdem, né, o movimento e tal, isso trazer de volta uma vida para a pessoa que ela nem poderia imaginar que ela poderia voltar a ter. Então isso é muito legal, mas é como eu falei, longo prazo. A gente não tá falando aqui de forma irresponsável que amanhã isso já vai estar para todo mundo. É uma coisa que leva tempo, mas é uma grande esperança. Beleza, meus queridos e queridas? Se você curte esse tipo de conteúdo, não esquece de deixar o like maroto. Comenta o que você achou, o que você achou dessa tecnologia, se você conhece alguma outra coisa parecida. Eu sempre gosto de trazer esse tipo de coisa pro canal e fico feliz de poder falar sobre esses assuntos. Beleza? Eu sou o Becker, a gente se vê nas próximas. Valeu e tchau, tchau, galera!